3 horas da tarde, hora da misericórdia, hora da salvação, hora da família. Às 3 horas da tarde eu convido você para que a gente juntos possa elevar a Deus a nossa prece, a nossa oração. Por que 3 horas da tarde? Porque 3 horas da tarde é o momento que nós já consagramos e chamamos de hora da misericórdia, porque foi justamente nesta hora que o Senhor entregou-se a nós, morrendo, sepultou a morte, acabou com a morte e nos deu a salvação pela sua ressurreição. Já não morremos mais, vivemos a realidade da vida eterna, porque o Senhor nos mereceu na cruz a salvação, nos mereceu na cruz a vida eterna. Hoje nós rezamos com você, acreditando nesse poder infinito de Deus, que nos levanta depois de cada queda, que enxuga as nossas lágrimas, que renova a nossa esperança, que refaz a nossa fé. Por isso eu quero que no Terço da Misericórdia, que nós vamos rezar daqui a pouco, a gente reze colocando os nossos problemas, as nossas dificuldades, aquilo que nós acreditamos e pensamos que não vamos dar conta, mas rezar é acreditar, porque o Senhor dará conta por nós. Nós vamos rezar com você. Não importa se com o tamanho do seu problema, tenha certeza somente de uma coisa, do poder de Deus na sua vida. Não há problema que seja maior do que o nosso Deus. Não há situação que seja pior do que não possa ser transformada pelo amor de Deus. Por isso nós confiamos nesse Deus misericordioso e por isso nós nos entregamos a Ele. Hoje eu quero rezar nesse Terço da Misericórdia, nessa hora da misericórdia, eu quero rezar pelo pai do Giba, seu Getúlio, que faleceu ontem. O Giba trabalha aqui com a gente. Ele trabalha aqui com a gente. Pode mostrar o Giba, sim. Pode mostrar. Giba. Isso aí, olha. Trabalha aqui com a gente. O pai dele mora no Pernambuco e faleceu ontem. 71 anos, né, Giba? 71 anos. E você sabe como é difícil sair daqui de São Paulo e ir até o Pernambuco. E ele está aqui hoje. Seu pai está sendo velado e será sepultado daqui a pouco. Ele está trabalhando. Já foi sepultado? Já foi sepultado, né? Já foi sepultado. Ele não conseguiu ir, mas eu sei da certeza que ele tem da vida eterna e sei e rezo pela família do Giba. Pela família dele que nesse momento acredita no poder de Deus. E nós rezamos para ele, para que ele possa superar esse momento de sofrimento e de dor e que toda a família possa superar esse momento tão difícil. É difícil, mas ao lado da dor e ao lado do sofrimento, nós sempre temos a esperança e temos a certeza da vida eterna. E é isso que eu quero que você acredite. Eu quero que você acredite e tenha certeza que ao lado da dor e do sofrimento, nós devemos reservar um lugar no nosso coração para a esperança. E o Senhor jamais deixará que a dor supere a alegria, que a morte possa superar a vida. Não, de maneira alguma. Por isso é que eu quero rezar com você, por isso eu quero rezar com a sua família, por isso eu peço que você reze o Terço da Misericórdia comigo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos,
ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você! Hoje seria o dia do Padre Marcos estar aqui, mas não é o Padre Marcos, porque eu... Por que o Padre Marcos? O Padre Marcos não pode vir? Tem um compromisso hoje na paróquia dele, então ele não veio. Aí eu vou fazer hoje o Hora da Família com vocês. E Hora da Família é a nossa tarde de oração aqui na Rede Vida, que você vai participar conosco. Boa tarde, Cido. Tudo bem, Cido? Tudo bem? Tudo bem? Anderson, boa tarde. Tudo bem? Seu Wilson. Boa tarde, seu Wilson. Tudo bem? Seu Wilson, com toda a simpatia do seu Wilson ali. Bruninho, boa tarde, Bruninho. Caio, tudo bem? Boa tarde. Ali, o Caio. Ali. Rodolfo, boa tarde. Ontem eu não falei boa tarde para você. Rodolfo ficou muito triste com isso. Aqui, gente. Deixa eu dizer uma coisa para você, vai participar com a gente, você vai mandar os seus pedidos de oração para a gente e já vou lembrar a você que você tem dois meios, dois canais para mandar o seu pedido de oração. É muito importante que você mande o seu pedido de oração, por quê? Porque nós vamos ler aqui na medida do possível todos os pedidos de oração, mais do que isso, os pedidos que vão chegar para a gente, nós todos vamos consagrá-los aos pés da Sagrada Família, Jesus, Maria e José, para que todos esses pedidos sejam atendidos na hora certa na vida da gente. Mas você vai ligar, você vai mandar mensagem de texto pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp. E você vai mandar o quê? Quando você manda sua mensagem de texto, você pode pôr seu nome, você pode pôr sua cidade e mandar seu pedido. Se você não quiser colocar o nome, não precisa colocar, porque às vezes é uma coisa muito pessoal, você não quer colocar o seu nome. Mas o importante é que você mande o seu pedido pelo mensagem de texto. O telefone do WhatsApp, 0 operadora 11 95045 1370. Oh, por que, que o seu Wilson hoje está? 51370. 95045 1370. Mensagem de texto, vai ser ótimo a gente receber a sua mensagem. Veja só, você pode ligar para conversar com as meninas e falar: ah, anota meu pedido de oração aí, tá bom? Ai, gente. Eu pensei, nossa, esse telefone parece um porco sendo, matando um porco. Olha, mas é bom. Ah, agora é o telefone. Esse telefone tá ruim. Tá ruga. Tá parecendo que tá matando porco. Lá em casa matava porco. Aqui, ó. O telefone fixo, esse telefone aí que tá gritando, ó. 0 operadora 11 4210 0370. 0370.
42-10-03-70, tá bom? Aí, ó. Matando porco. Face, também o Facebook, também, né, Rodolfo? facebook.com/redvida. E o site www.redvida.com.br /Hora da Família. Hora da Família. E você vai enviar pra gente. Vamos ver aqui as pessoas que já estão participando conosco, enviando seus números, enviando seus pedidos de oração. Que beleza, muita gente já participando com a gente. Isso é muito bom. Olha aqui, deixa eu aproveitar e ver aqui, olha aqui. Vou aproveitar e dizer que são. Olha aqui, gente. Que horas são? Ah, 15 aqui, ó. Olha aqui. Ah, não, chamada. Oi, padre. Sou de Alegre, Espírito Santo. Nossa, de Alegre, Espírito Santo. Preciso muito de oração. Eu, meus filhos e neto, para o trabalho. Para o trabalho. E outra coisa com o neto. Meu nome é Maria. Deus abençoe a Maria aí. E nós estamos rezando junto com a Maria nesse momento de oração. Pode mandar seus pedidos de oração. Muita gente participando aqui com a gente. Olha aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Boa tarde, peço oração para o meu esposo, volte para casa. Eu e minha filha estamos sofrendo muito. Ele saiu de casa para estudar no Paraguai. Devolva o Senhor ele como esposo e não destrua a família. Nós apoiamos ele estudar. Isso, vamos rezar para ele voltar logo. Vamos rezar mesmo para ele voltar. Ó. Meu nome é Graziela, de Jeromoabo, na Bahia. Rezo em oração para mim, minhas filhas Graciele, Gabriela e minha mãe Dai. Meu nome é Graziela. Deus abençoe, estamos rezando por você também, tá bom? Estamos rezando nesse momento por toda a sua família também. Boa tarde. Vamos ver aqui. O meu pai, Márcio Lins, de Celos, está aguardando uma consulta e exames com o cardiologista agora. Peço que fiquem em orações. Amém. Pode ter certeza, nós estamos em oração pelo seu Márcio. Vamos rezar por ele. E acredita, porque eu tenho certeza que tudo vai dar certo. Tudo vai sair conforme o seu coração pede, viu? Pode ter certeza, tá certo? Onde está aqui? Leia e depois apaga. Repasse para 7 pessoas. Não passa essas correntes pelo coisa, gente. Não passa. Gente que usa, antigamente essas correntes vinham em carta. Era uma chatice danada. Depois chegava na porta, no correio, tava lá na caixa de correio, aquele monte de correio. Depois começou e-mail, corrente de e-mail. Depois virou corrente de... Agora é de WhatsApp. Tudo que for corrente aprisiona. Então não acredita nessa... Ah, quem não passar isto, aconteceu isso... Mentira, tudo mentira. Uma pessoa morre, uma pessoa... Tudo mentira isso. E não aproveita, e não passa essas coisas, não. Porque você fica... E fica botando peso na consciência dos outros. Aí uma pessoa, se você não lê isso, é porque você não é. Porque você não gosta. Não, o que é isso? Fica ameaçando as pessoas com coisas. Deus não ameaça ninguém. Aí fica você ameaçando com essas correntes babaca. O que é isso? Para com isso. Eu não falei quem mandou não, né? Corrente não, né? Falei não, né? Senão eu falei, acabei com a pessoa. Não pode falar isso. Não falei não, né? Não pode não, gente, mandar a corrente. Hoje a gente... Olha aqui, hoje a gente vai pedir para que Deus nos dê a graça da gente não agir como os fariseus. O que é isso? Aliás, o evangelho de hoje, Jesus fica muito chateado quando ele vê que a boca está longe do coração. Que a nossa boca fala fica muito longe do que o nosso coração vive, que o nosso coração sente. Isso se chama hipocrisia. Hipocrisia. Hipocrisia nós traduzimos aqui no Brasil, na língua portuguesa, como fingimento. A pessoa que é fingida. Mas hipocrisia, olha, seu Wilson, você estava falando sobre a questão do grego, do latim. A hipocrisia é uma palavra que vem do grego. E sabe o que significa hipocrisia? O grego hipós significa aquilo que está por baixo. Hipós, que está por baixo. Né? Hipocrisia era a máscara
que as pessoas usavam no teatro. Olha que coisa interessante. Hipocrisia eram as máscaras que se usava no teatro, ou na tragédia ou na comédia grega. Você sabe que o teatro grego, ele é feito praticamente com máscaras. Tanto é que o símbolo do teatro são as duas máscaras, da tragédia e da comédia. Mas o teatro grego geralmente era feito com máscaras. E o teatro grego, ele era assim, tinha o coro atrás e tinha os protagonistas na frente, aqueles que ficavam à frente. E usavam máscaras. Isso, as máscaras, era chamado de hipocrisia. Ora, hipocrisia é uma pessoa que finge ser uma coisa, mas por dentro ela é outra. Hipócrita é aquela pessoa que ela quer se mostrar de um jeito, mas a face é outra coisa. São pessoas fingidas, dissimuladas, são pessoas enganadoras, são pessoas perigosas. Por quê? Porque agem escondendo o seu sentimento. E se você quiser saber, Jesus tinha uma birra desse pessoal que era fingido, que colocava fardos para as pessoas, aí os escribas e os fariseus, leis para as pessoas e eles mesmos não seguiam. Olha, está escrito na lei que você tem que fazer isso, que você tem que fazer isso, que você tem que fazer isso. Mas eles mesmos não viviam nada. Hipócritas, fingidos. E o pior, quando se usava a lei, se usava a palavra de Deus para oprimir as pessoas, para escravizar o outro. E quando se usava a palavra de Deus até para se ver livre de algumas obrigações. Quer saber de uma coisa? Jesus uma vez falou da curbã. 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 Olha, Jesus, Jesus desceu a lenha. Sabe o que é curbã? Curbã era um imposto que você pagava para o templo. Se você pagasse esse imposto para o templo, você se via livre de cuidar dos seus pais na velhice. É. Então, você podia falar, ah, eu não quero cuidar dos meus pais na velhice. Então, vou lá. Ah, não, então paga um imposto chamado curbã. Aí, ia lá, pagava o imposto. O que acontecia? Pronto. Eu podia deixar meus pais morrer à míngua. Ah, meu Deus, eles morreram sem cuidado nenhum, mas não tem problema, eu paguei a curbã no banco. Ah, não, no templo. Ou seja, pegaram a lei, pegaram os ensinamentos de Deus e violaram com a hipocrisia a tal ponto deles não viverem a lei, mas não viverem o espírito da lei, mas viver simplesmente pela lei. Agora, vamos ser sinceros. Que é coisa mais desagradável do que você viver com uma pessoa fingida, do que uma pessoa hipócrita? Não existe, não existe. Porque a pessoa fingida, a pessoa hipócrita, você nunca sabe o que está pensando. Porque o seu rosto é bonito, cheio de sorrisos, cheio de elogios, mas no seu coração vai a malícia, vai as maquinações, vai os desejos espúrios no coração. E Jesus tinha pavor da hipocrisia. Pavor. Tanto é que uma vez Jesus deu o exemplo de dois filhos. Um filho disse, o pai disse para o filho, vai meu filho trabalhar na vinha. E o filho falou, eu vou meu pai. E não foi nada, mas ficou com aquela cara dando de santinho para o seu pai. Aí falou para o outro filho, vai meu filho trabalhar na vinha. E o filho falou, não vou. Não vou. E depois ele foi. Ou seja, o coração dele, ele me falou que não ia, mas depois acabou voltando. Mas Jesus falou, o pior é aquele que fala que faz e não faz nada. Porque isso é hipocrisia. Isso é fingimento. Isso é fingimento. E vou dizer uma coisa. Não dá para ser cristão sendo hipócrita. Não dá para ser cristão sendo fingido. Não dá para ser cristão baseando-se na mentira. Você me desculpe, mas se você mente, se você é dissimulado, se você é fingido, me faça um grande favor, não diga que é cristão. Não diga que é cristão, porque o cristão não combina com a hipocrisia. Não combina com a hipocrisia. De todos os pecados, de todas as coisas que deixava Jesus irritado, a hipocrisia é que mais deixava Jesus transtornado.
de ver as pessoas falarem alguma coisa e agirem de um modo diferente. Se a nossa boca, se o nosso falar não for seguido pelo nosso agir, então somos fingidos, somos hipócritas, somos hipócritas. Nós precisamos tomar uma atitude na nossa vida, tomar uma atitude. Ser cristão é ser verdadeiro. Ser cristão é não ter o nosso coração aberto para o fingimento e para a hipocrisia. E eu vou dizer uma coisa, a hipocrisia, o fingimento, destrói as nossas famílias, destrói as nossas comunidades, destrói a igreja. Nós precisamos de novo fazer com que a nossa boca fale daquilo que nós vivemos, daquilo que nós agimos. O nosso agir possa acompanhar a nossa palavra, possa acompanhar o nosso falar. Não é possível ser cristão. Não é possível você rezar. Não é possível você ir à missa. Não é possível você abrir a palavra de Deus se você tem uma vida dissimulada, de fingimento e hipócrita. Não dá. Talvez seja um dos piores pecados. Talvez seja uma das piores perversões a gente ser hipócrita. Deixa eu falar uma coisa aqui, ó, o pessoal está participando com a gente, continue participando, a gente vai para o intervalo e voltamos logo, tá bom?